a oportunidade de conhecer ou se aprofundar na música brasileira de compositores atuais acontece todo ano por meio do Festival de Música Contemporânea Brasileira, realizado pela produtora Sintonize, com apoio de diversas instituições, inclusive a Unicamp. O festival de 2019 homenageou os músicos Ginga e Hernani Aguiar. Já é a sexta vez que Campinas recebe compositores para um bate-papo, apresentações musicais, troca de ideias e homenagens de colegas e pesquisadores. A programação foi totalmente gratuita. Eles não se conheciam pessoalmente, o Ginga e o Hernani, e ao conversar com eles, os dois moram no Rio de Janeiro, foram se encontrar e, enfim, se tornaram amigos assim na primeira conversa. Então é muito legal também ver isso, né? Compositores de mundos diferentes, que ainda não tinham tido a oportunidade de se encontrarem no festival e ter essa sinergia tão grande, tanto do objetivo que eles têm com a música, como também como pessoa. O fato de ter essa abertura para um congresso ali na Unicamp possibilita com que as pessoas, não só os alunos da Unicamp, mas qualquer pessoa do público em geral que tenha interesse em participar, possa também assistir palestras, possa assistir discussões de mesa redonda de pessoas que são especialistas nesses compositores, que estudaram a fundo algumas de suas obras ou a sua biografia e vão estar lá para falar desses detalhes, para falar das suas particularidades, do que eles têm sinergia, com quais outros compositores, né, tanto da música brasileira como da música mundial. Durante 2 dias do Festival de Música Contemporânea Brasileira, os músicos Hernani Aguiar e Ginga conversam com alunos e pesquisadores da Unicamp sobre suas obras, sobre as suas releituras. Isso tudo acontece no Instituto de Artes da Unicamp. A Unicamp esse ano celebra 30 anos do curso de música popular, que foi pioneiro. Então mostra o quanto a visão, e até hoje ainda no Estado de São Paulo é o único curso, né, de música popular nas universidades públicas, né? Então mostra um pouco como é a visão da universidade, quebrando um pouco dessas barreiras, desse erudito versus popular, que não tem sentido nenhum hoje em dia, né? E é interessante ver como o festival também promove esses encontros, né? Artistas de grande nome na sua área e não tem ainda um contato, né? Então isso promove também, certamente, no futuro, algumas parcerias. Né? Em cada dia, vida e obra dos músicos foram tema de comunicações orais, mesas redondas e apresentações. Com a palavra, estudiosos e colegas de Ginga. A gente teve erros que você vai aprendendo, e tem acertos que te deixam muito feliz, mas acima de tudo, o que eu destaco assim, é a minha sorte de poder conviver com ele. Então, de tentar entendendo o que ele quer de sonoridade, ficar próximo, ficar testando os sons, e ficar descobrindo as possibilidades de arranjo que a música dele oferece. Ginga, ele tem 52 anos de carreira, né? É uma figura assim, da maior importância para a cultura do país, inclusive com projeção internacional, porque ele um pouco assim, o universo sonoro do Ginga é uma multiplicidade de sons que extrapola o Brasil, é muito fundamentada na seresta brasileira, enfim, na música nordestina, mas também na canção norte-americana, na música clássica. O Ginga é um dos grandes compositores que a gente estuda e estão vivos. Então, para a gente poder ter essa proximidade, para a gente poder conversar com o compositor sobre as suas obras, é um privilégio, né? Um privilégio que outras gerações não tiveram com outros compositores, porque a comunicação era precária. Então eu acho assim, encantador a gente poder fazer parte desse processo. Tanto Hernani Aguiar como Ginga passaram o período todo de homenagens junto com os alunos. Eu nunca imaginei, né? 50 anos de composição, mas as coisas sempre aconteceram. Eu sempre tive confiança nisso. E eu continuo estudando. A gente tem que continuar estudando, senão a coisa cai. É estudar para o resto da vida. Nós temos 2 dissertações em torno da obra dele, que eu orientei, da Muriel Waldman e da Mariana Hammer. Essas 2 obras, esses 2 trabalhos, fazem parte de uma história minha com ele. Nós somos do mesmo ano e nos tornamos amigos por uma coincidência muito bacana de um encontro num festival da Funarte. E então, desde 87, a gente tem uma amizade bem próxima.
E eu acho que a obra dele é uma obra muito interessante. Ele é um compositor, principalmente da tradição da música brasileira com fundo nacional, né? Mas é alguém que não se furta à aventura, nunca. Ele sempre está procurando uma outra coisa, uma novidade. Hoje eu tive a oportunidade de apresentar um trabalho com o título A Viola de Arco na Vida e Obra de Hernani Aguiar. Trouxe um panorama do instrumento, né, na vida e na obra do compositor. Um instrumento com o qual ele tocou muitas vezes, fez muitas estreias de suas próprias obras, e um instrumento muito querido. E sobre as suas obras, apresentei também algumas suas obras mais importantes, usando a viola, quarteto de cordas, peça para viola solo, enfim, trazendo um pouquinho do que o maestro tem como objetivo, que é uma música que agrade a quem ouve e a quem toca também. Isso ele faz muito bem. Você tem que estar preparado sempre para receber essa tal de inspiração, eu acredito nela. E se ela não vier, você continua trabalhando, cada um dentro da sua limitação. E o processo é esse, é ser um trabalhador, um operário. Eu fiz odontologia há 32 anos. Eu atendi meu primeiro cliente às 6h30 da manhã, saía do consultório às 9h da noite. Trabalhei igual um operário padrão, mas na música talvez eu tenha dado mais tempo de trabalho do que para odontologia. Eu deixei de dormir muitos anos a fio para poder tentar compor uma obra na música popular brasileira. E não me arrependo, porque o que importa na vida é você ser útil, você se sentir útil. O processo é esse, é ser humilde diante das coisas, porque ninguém cresce fora da humildade. É impossível crescer longe da humildade. E ser trabalhador, é um trabalhador braçal mesmo, a verdade é essa, acredito nisso. As apresentações do festival aconteceram em vários espaços da cidade. Um deles foi do Quinteto da Paraíba, no Espaço Cultural CPFL. O concerto completo está no canal da TV Unicamp no YouTube. Para saber mais sobre o festival, acesse fmcb.com.br.